aí, minha tropa, na pegada, minha tropa. Minha tropa, vamos pra cá. Minha tropa, é o seguinte, aqui, ó. Esse sub, tá vendo que ele tá com esse suporte aqui? Ele não tá tocando o que é pra tocar, um exemplo. Tá? O ar tá saindo por aqui. Aí eu vou cortar aqui a caixa agora pra fazer o encaixe dele, hein, minha tropa? Que é o sub lateral. Vamos lá. Aqui eu vou usar a lixadeira comprada por Dona Empresa Mercado Full. Lixadeira. Aí aqui eu vou utilizar o quê? Esse disco aqui, ó. Disco de... É um disco de marquita para madeira. Mas eu dei uma lixadazinha aqui no meio. Ele encaixa aqui certinho. Tá ok, minha tropa? Vou selar aqui no suporte. Pronto, minha tropa. Já pus selar aqui no suporte. Vou aqui tirar o fone agora. É trabalhar com o que tem, minha tropa. A pegada é essa. Encaixar os fios. Fios desencaixados. Vamos lá. Eita, minha tropa. Parece que não vai dar bom. Minha tropa, minha tropa. Mas eu vou estudar aqui. Vamos ver. Vamos ver. Estudar aqui o movimento para ver como é que vai ficar. Agora. Mas tem um jeito. Tem jeito aqui ainda de resolver isso aqui.
Ó, tava grande, ó, mas tem jeito de resolver. E nós resolve. Nós é da pecuária, menino da pecuária. Centralizar aqui. Aqui. Tem jeito aqui, e eu vou resolver. Pronto, aqui tá marcado, né, Miatão? Dá pra ver, tá marcado. Eu vou mostrar como é que eu vou resolver isso aí. Facinho, facinho, coisa rápida. Coisa rápida mesmo, Miatão. Mas é da pecuária. Ligar a extensão aqui, Miatão. Bora. Aqui. Disco já tá aqui. Cadê? Vamos lá, minha tropa. Já foi, minha tropa. Cadê um forte. Só pra puxar pra cá, pra dar espaço.
aqui. Fica bacana. Agora vamos aqui, minha tropa. Vai ter que tirar mais um pouco.
mais um pouco, hein, minha tropa? Não encaixou ainda não. Tem que tirar mais, mano. Tem que tirar mais. Então, vamos tirar mais. Mais. É aqui.
Mais, minha tropa. Tem que tirar bem mais, hein? Nas quinas. Então vamos lá, minha tropa. Aqui. Que já foi, minha tropa. Já deu aqui. Mas tá vendo aqui que aqui ficou muito assim, minha tropa? Aí aqui, ó. Não vai dar certo. Dá certo sim, dá certo sim. Tá ok, minha tropa? Vou medir aqui, vou cortar. Como é que vai ser o sistema? Ó, minha tropa, aqui, ó. Vai ser assim, ó. Eu vou botar aqui em cima. Tá ok, minha tropa? Aqui, ó. Botar aqui, medir direitinho. Tá ok? Cortar. Uma paradinha aqui. Pronto, minha tropa. Aqui, ó. Medi aqui, centralizei. É. Lápisinho, a caneta.
vendo? Tá medido. Aí agora eu vou cortar, né? Vamos lá. Ó, minha tropa, eu dou o corte antes da marcação, porque quando ela vem, ela vai vir e tirando a marcação, tá entendendo?
quando eu vir aqui, ó, eu venho só. Agora por desse lado, hein? Aqui, minha tampa, já tirei aqui. Mas eu vou e colo aqui, ó. Botar uma colinha. Tá bom. Não dá problema não. Peguei a colinha aqui, colo aqui. Pega a cola, vou colar logo. Vou aqui. Não era pra ter rasgado, mas infelizmente rasgou. Pegar a cola aqui, minha tropa, pra colar.